As urnas eletrônicas começaram a ser enviadas hoje para os locais de votação, mas o trabalho durou a semana inteira com os testes e também a checagem. Só depois disso, elas foram lacradas. Uma a uma, elas são verificadas. Passam pela fase de checagem. Já estão carregadas com as informações necessárias para o domingo de votação. Cada urna eletrônica recebe os dados da sua sessão. Quais os eleitores que votam naquela sessão, quais são os candidatos que estão disputando a eleição. Foi uma semana intensa de trabalho. 914. As urnas receberam códigos de identificação que facilitam o monitoramento. São muitas urnas e para facilitar, para que a conferência não seja só humana, a gente tem a utilização do código QR Code. Em todas as urnas, tanto impresso como na tela das urnas, é apresentado o código e a gente confere se está certa a data, a hora, a zona e a sessão. Tudo antes de colocar nas caixas. O sistema da urna eletrônica é um dos mais seguros. Desde quando começou a ser usado, em 2002, nenhuma denúncia de fraude foi confirmada. Todas não passaram de boato. Quase 8 mil urnas eletrônicas são usadas nas eleições aqui no Amazonas. As que vão para o interior começaram a ser enviadas ainda em setembro. Muitas seguem de barco ou de avião. Algumas urnas eletrônicas, inclusive, precisam do auxílio de helicópteros, certo? Para poderem se deslocar ali da sede do município, coisa parecida, até a comunidade rural. É a mais complexa de todo o país. O transporte das urnas é uma das maiores despesas do Tribunal Regional Eleitoral, que tem outros gastos. Só nesse primeiro turno, os recursos chegaram a 15 milhões de reais. Todas essas despesas foram previamente licitadas para evitar qualquer questionamento. Tudo de forma muito transparente. E para o segundo turno, se houver, nós já temos também disponibilizado pelo Tribunal Superior Eleitoral mais 7 milhões e meio. Nesta sexta-feira e amanhã, a Justiça Eleitoral faz os últimos ajustes para a votação no domingo. As urnas eletrônicas da capital começaram a deixar o TRE na manhã de hoje e foram levadas para as sessões. Na Zona Sul, quase todas as escolas já receberam. Ainda não está definido se o transporte para os eleitores da capital vai ser gratuito ou não no domingo de eleição. O prefeito de Manaus, Arthur Neto, convocou os vereadores em caráter de urgência para votar a gratuidade. Vamos agora conversar ao vivo com a repórter Gabriela Moreno, que está no Tribunal Regional Eleitoral. Boa noite, Gabriela. Essa sessão na Câmara está marcada para amanhã, é isso mesmo? É isso mesmo, Mariana. Boa noite para você. Boa noite para você de casa, que nos dá o prazer da sua audiência. Durante uma entrevista coletiva na manhã de hoje, o presidente da Câmara Municipal de Manaus, Wilker Barreto, disse que a gratuidade do serviço de transporte público coletivo vai ser, durante o pleito neste domingo, vai ser votada durante sessão extraordinária neste sábado. Veja na entrevista. A Câmara está convocada amanhã às 11 horas para nós apreciarmos a questão da gratuidade do transporte coletivo. O tempo foi exíguo, mas a Câmara faz seu esforço para cumprir o papel com o processo democrático e a eleição. Já, obviamente, todo mundo sabe que seria no dia 7 de outubro. A preocupação, segundo nota do prefeito de Manaus, são as abstenções, pois no pleito passado o número foi alto. Caso essa votação seja aprovada, 100% da frota deve atuar gratuitamente na capital. Não é mesmo, Mariana? Volto com você. Obrigada, Gabriela Moreno, ao vivo do Tribunal Regional Eleitoral. Olha, esse ano nós eleitores vamos votar em 6 candidatos, é isso mesmo. Cada um dos eleitos vai ter atribuições que estarão em jogo no domingo. Por isso é importante saber qual o dever do presidente, governador, deputados e senadores. É o que a gente vê agora na terceira reportagem da série sobre eleições. Brasília, capital da política no país, Congresso Nacional, é mais que um prédio. É a junção da Câmara dos Deputados e do Senado. O Congresso funciona como um embaixador de cada estado. E cada estado tem 3 representantes. Os eleitores do Amazonas vão às urnas escolher 2 senadores. O terceiro ainda não terminou o mandato, que é de 8 anos. O Marazis, que pediu afastamento para se candidatar ao governo.
Ao todo, são 8 candidatos às 2 vagas: Alfredo Nascimento, do PR, Eduardo Braga, do PMDB, Issa Abraão, do PDT, Luiz Castro, da Rede, Luiz Fernando Santos, do PSOL, Plínio Valério, do PSDB, Rondinelli Fonseca, do PSOL e Vanessa Graziottin, do PCdoB. Na Câmara Federal, a proporção é maior. São 146 candidatos para apenas 8 vagas. Além do presidente e do governador dos estados, o eleitor este ano vai precisar definir quem são as pessoas que irão ocupar essas cadeiras na Assembleia Legislativa e também no Congresso Nacional. É importante que o eleitor tenha a noção que essa responsabilidade é ainda muito maior, ainda mais dentro do nosso sistema político. Deputados criam leis, decidem como os recursos são distribuídos e fiscalizam o executivo. A votação é diferente para cada cargo. Outro fator importante na escolha do candidato é observar os partidos. Entre os novos nomes para o governo do estado estão os estreantes Wilson Lima, Berg da UGT e Sidney Cabral. Além deles, políticos que já tiveram mandatos concorrem ao cargo: Amazonino Mendes, Omar Aziz, Davi Almeida e Lúcia Antoni, que já foi vereadora. Esse candidato, essa pessoa, né, ela não vai, todas as decisões que ela tomar, ela não vai tomar da cabeça dela, não vai tomar sozinha. Todas as decisões que ela tomar, tudo aquilo que ela for defender, tudo aquilo que ela for votar, as propostas que forem votadas nas casas legislativas, ela vai estar fazendo com a orientação do partido. E amanhã, na última reportagem da série sobre eleições, você vai ver o que esperam os eleitores do interior para esse pleito. Não perca! Uma ótima noite para você!